Ritinha viu Eugênio e Irene juntos. Aquela moça não estava comigo. Ela estava encostada no senhor? Encostada? Encostada. Que eu vi, não tô certo. Tudo bem, ela estava comigo, você está falando que tem encostado, tudo bem. Mas é uma conhecida, sabe? Assim, alguém eu conheci. É uma conhecida que eu encontrei lá por acaso. O senhor tá com medo que eu conte pra dona Joyce? Hoje... É bom você se acostumar a conviver comigo. Como é que vai ser quando eu for sua cunhada? Cunhada? A força do querer.